É o nosso encontro semanal 1014 que se inicia. E hoje vocês vão ver Miss Brasil 2012, Gabriela Marcos, marca presença na sexta expansão do Ribeirão Shopping. As novidades do Sapato Shopping. O Minuto Turístico Infinity de Alexandre Clemente. E a primeira parte do Vila em Festa no Vila do Lago. A continuação da 24ª Feijoada da Neuza, faremos um programa especial que irá ao ar na segunda quinzena de maio, quando estarei fora da cidade. Aniversariantes da semana. Dia 28, José Roberto de Carvalho. Dia 28, Alexandre Clemente. Dia 29, Ana Esmeralda Biaso Meles. Dia 1º, Tomi Sakamoto. Dia 2, Dr. José Carlos Barbosa. Dia 3, Dr. Brasil Salim Meles. Parabéns a todos.